Olá, sou o Jean aqui da Família Água. Hoje a gente vai mostrar uma grande experiência. Como conseguir 30 litros de leite por vaca dia com técnicas simples. Alimentação no pasto, uma situação de declive acentuado, onde a gente tem uma boa alimentação e uma boa genética. Isso mostra que você não precisa ter grandes áreas, grandes locais, a melhor pastagem possível. Você precisa ter um conjunto de asseio e técnicas que vai te proporcionar um ótimo resultado. E é isso que você vai ver aqui. Fica até o final que você vai ver como fazer isso. Como que é o segredo para conseguir uma produtividade boa? Primeiro, você tem que conhecer os animais que você tem. Capacidade, conhecer genética. Isso já é um grande passo para você conseguir essa média de leite aí numa realidade tão adversa. E o primeiro ponto, então, genética. Como que eu faço? O que que seria uma genética boa para uma região serrana igual aqui? Então, o ideal aqui é o girolando com um grau de meio sangue, 5 oitavos. Isso seria um gado leiteiro e, ao mesmo tempo, rústico para a nossa região. Ele funcionaria aqui tranquilamente, produzindo muito leite. Como que eu vou chegar nisso? Eu vou fazer uma monta, eu vou fazer inseminação, pego um embrião. Qual você acha o melhor caminho para um pequeno produtor, principalmente? Então, o pequeno, eu acho o mais fácil é a inseminação artificial, porque você tem chance de corrigir vários graus de sangue e não onera muito, porque é uma coisa mais barata, né? Que o embrião seria o ideal, mas é caro para o pequeno produtor, né? Para o produtor investir assim não é muito fácil, não. Passado então a genética, qual o segundo ponto que você colocaria em prioridade para o pequeno produtor corrigir para melhorar a sua média de leite? O principal do leite é alimentação. Se você tem uma alimentação boa, de qualidade, com ingrediente de qualidade, água boa, limpa, com quantidade, certamente você vai conseguir ter uma boa produção de leite. O que você, na sua opinião, limita mais? A genética ruim ou a alimentação ruim? Com certeza hoje é a alimentação, porque a genética, mesmo você não investindo nela, ela evoluiu, né? Então, qualquer lugar tem um touro que é filho de uma vaca boa, com um pai de inseminação. Isso você encontra fácil hoje em qualquer lugar. Eu acredito que hoje a alimentação é o que pesa mais. Então, tem genética e tem alimentação. Qual outro fator que você acha relevante para o produtor olhar, principalmente com relação à doença ou algum tipo de manejo, que você acha importante, que não pode faltar na observação da lida diária? Vacinação tem que estar em dia. A alimentação, até nisso a alimentação é importante, porque o animal bem nutrido, dificilmente ele vai adoecer. Tendo comida, água boa e sombra, é só tocar o barco que o negócio vai. Aí, falando aqui da propriedade, quantos animais você tem aqui e qual a média diária que normalmente você consegue obter? Hoje eu tô com a média até abaixo do que a propriedade aguenta. Mas aqui nós já tivemos 18 animais com média de 30 litros de leite. E a pasto e concentrado, sem usar capineira, silo, nada disso. Pasto e concentrado. E quanto de alimentação cada animal recebe? Cada vaca recebe por dia? Então, a regra é 1 kg de ração para cada 3 litros de leite. O volumoso, à vontade? O volumoso tem que ter à vontade, porque vaca com fome não dá leite, não. E como é que é a sua lida com bezerro? Você é bezerro ao pé, você já tira? Como que você faz? Aqui é bezerro ao pé. A bezerro, na hora do tiro o leite, o bezerro mama na vaca e depois vai pro pasto. Quando não tem pasto, come capim, ração, capim picado, mas hoje eles estão a pasto. E quanto tempo você deixa ele mamar ainda? O bezerro vai até a vaca desmamar, né? Deixa ele. Deixa ele, é. Ele deixa nas duas? Quantas ordenhas você faz? Duas ordenhas e nas duas ordenhas eles mamam. As duas durante todo o tempo? Todo o tempo, é. Enquanto a vaca estiver produzindo, ele mama na vaca. Mais alguma outra coisa que você acha interessante durante a lida? Questão da organização, do tempo de tirar,
tem alguma coisa, algum detalhe que é importante para o produtor prestar atenção? Não, isso aí, cada produtor tem o seu jeito de ordenhar, de, isso aí não é muito... É, cada um sabe o que, que faz o certo ali, né? Mas o ideal é muita higiene para evitar mastite, evitar bactéria no leite, para a qualidade do leite é essencial. Eu acho que isso aí não tem muito segredo, não. E sua ordenha é manual ou é mecanizada? É mecanizada, é ordenhadeira. Em quanto tempo médio demora um tempo de ordenha por vaca aqui? Ah, tem vaca que tira mais rápido, tem umas que demoram mais um pouco, mas, por exemplo, para ordenhar 8 vacas, em torno de 35 a 40 minutos. Para quem está assistindo, o que você diria que quer, que está desistindo do leite e que, vendo esse vídeo, talvez se anime a se manter na profissão? Então, o leite não precisa de construções faraônicas, gastar muito dinheiro com isso. Isso é, não é essencial para o leite, não. O leite, para quem quer ter um lucro com leite, tem que focar na alimentação do gado. Animais de qualidade também, não adianta animal fraco você dar ração que ele não vai te corresponder. Tem que ter uma genética para produzir. E o mais é isso aí que a gente falou, alimentação. Foco é alimentação. Alimentação, água e sombra. Vaca de leite não gosta de sol. Sol é o inimigo número um da vaca. Se você gostou dessas informações, não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar e dar aquele like. E se ficou alguma dúvida ainda, deixa aqui no comentário o que mais você queria ver. Forte abraço e até a próxima.